Estou mostrando o apartamento 507 do Trump Tower One, 15811 Collins Avenue. Esse apartamento são 3 quartos, 3 banheiros, vista para a praia, pé na areia. Um dos quartos, ele não tem janela, que se chama aqui nos Estados Unidos de den. Aqui você tem a porta, você pode usar como escritório, como qualquer uma sala de família, mas já que ele tem o seu banheiro privado, a gente considera praticamente como um quarto, porque ele é um quarto, né? Tem um banheiro dele privado, o tamanho dele é excepcional, dá para você colocar uma cama king sem problemas. O piso é um porcelanato branco, esse prédio aqui, a construção dele é de 2009, ele tem aproximadamente quase 200 metros quadrados, contabilizando o balcone, os balcões. A cozinha, o tamanho dela é bem ampla. Sacada aqui, aqui seria a parte da lavanderia, aqui é o ar-condicionado. Então você está aqui, você vê vista direto para o mar. Vamos dar uma olhada aqui. Está aqui, você sente como se você estivesse numa casa e você vê a areia. Se você tiver criança aqui, dá para até gritar e as crianças escutam. Muito bom, muito bom. Aqui você tem a vista do prédio novo. Você tem ainda uma vista bonita aqui do lado. Antes que não tinha, era uma construção feia. Agora está tudo pronto. Esse prédio já foi, o certificado de ocupação já foi entregue. O tamanho do balcão é enorme, gigantesco aqui. Dá para fazer quase uma festinha aqui. Aqui você tem uma ideia do apartamento em si total. Vamos estar dando uma olhada agora no quarto de casal. O quarto também tem um bom tamanho. Tem a sacada aqui que dá acesso para lá. Aqui você tem o guarda-roupa aqui também, enorme. Olha só o guarda-roupa aqui. Isso aqui são 10 pés de altura. Significa que você tem... Eu tenho 6 pés, praticamente eu estou quase pela metade. E o banheiro aqui também, um tamanho excepcional. Bastante grande, 2 cubas, um banheirão. E para terminar, o terceiro quarto. Esse aqui é o terceiro quarto, que também tem acesso à sacada. A planta desse apartamento aqui é muito boa, porque ela é curvada. E todos os ambientes praticamente você tem vista para a praia. Aqui você também tem a vista, apesar de ser meio angular o apartamento, mas a vantagem dele ser angular é justamente que ele permite que você tenha vista para a praia. 4.000 dólares, 4.200 aluguel, a gente pode mandar uma oferta de 4.000, que eu acho que o dono aceita, tá bom? Não perca essa oportunidade.